Estou de volta com mais dicas para você aproveitar o final de semana. Tem teatro na cidade. O espetáculo teatral espírita, Fora da Caridade Não Há Salvação, estará em cartaz neste sábado, às 8 da noite, no Teatro Municipal Laércio Rangel Ventura. Ingressos no local. Classificação livre. O espetáculo teatral Felicidade será encenado neste sábado, às 7h30 da noite, no Teatro do Sesc. Ingressos no local. Classificação 12 anos. E a obra clássica infantil Mágico de Oz será encenada neste domingo, às 5 da tarde, no Teatro Municipal Laércio Rangel Ventura. Ingressos no local. Classificação livre. Até já!